Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente.
Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Siga em frente.
siga em frente. Mantenha-se à direita. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente.
Recalculando. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Mantenha-se à direita. Na rotatória, pegue a primeira saída. Acabamos!